O muro da Alameda Praia de Guadalupe, aqui em Vilas do Atlântico, que fazia divisa com o bairro do Mirage, foi derrubado na manhã de hoje. Esse muro, ele é alvo de uma disputa judicial desde 2014, quando os moradores do Mirage ingressaram pedindo a derrubada do muro, o que os moradores de Vilas não concordaram. O clima ficou tenso na manhã de hoje e aqui, durante a derrubada do muro, tiveram a presença de policiais militares, agentes da CETOP e de outras secretarias do município de Lauro de Freitas. Estamos aqui hoje realizando a liberação do acesso do bairro de Vilas do Atlântico para o bairro de Buraquinho, um anseio antigo da comunidade, das duas comunidades, e nós ficamos aqui felizes em atender o reclamo da população. Nós fizemos uma audiência pública na Unime, a Salva entrou com a ação judicial, essa ação judicial foi julgada improcedente e nós estamos hoje cumprindo a vontade do povo, que é liberar o acesso entre os dois bairros. Salva entrou com uma ação na justiça com a liminar impedindo a decisão do Ministério Público. O Ministério Público recomendou a retirada do muro, a prefeitura ficou impedida. E semana passada o juiz deu causa ganha para a prefeitura, porque era quem estava na ação com a Salva, e condenando a Salva, inclusive dizendo que o pedido da Salva não procedia. E enfim, a prefeitura, a CETOP, está aqui fazendo a retirada do muro, que foi uma recomendação do Ministério Público. Nós estamos aqui para mostrar para vocês um absurdo que está acontecendo. É a derrubada do muro da Alameda Praia de Guadalupe. Isso é um processo que está judicializado. Houve uma sentença do juiz, mas nós já recorremos. Então, o secretário de transporte, que nem de obras não é, veio com a equipe toda, chamou a polícia militar, 10 soldados da polícia militar, e estão aqui fazendo a derrubada do muro, que é ilegal, é imoral, né? Isso não pode ser feito. Hoje a gente pode festejar isso aqui. Pode festejar. Parabéns à prefeitura, pela primeira vez a prefeitura teve um ato de coragem, jogou no chão. Só falta jogar no chão o Jardim do Atlântico. O Jardim do Atlântico falta ir pro chão também. Agora o que você está vendo aí é o seguinte: a nossa prefeita, infelizmente a nossa prefeita, posso falar em política, é lógico, né? Não vou acusar ninguém. Para mim, essa é a obra mais mirabolante dela, em toda a gestão dela, mais mirabolante, que ela conseguiu, tá, desfazer todo um condomínio Vilas do Atlântico. Agora nós vamos fazer o seguinte, agora não tem mais jeito, já foi derrubado, lógico que nós vamos tomar as nossas ações, entendeu? Naquele tempo eu estava à frente da associação, foi um pedido dos moradores e assim nós começamos o trabalho, que foi definido, como o Eduardo acabou de explicar aí a vocês. Então nós consideramos uma causa da coletividade Associação dos Moradores do Mirage. Todos querem isso, quebrar essa parede para ter incomodidade, para chegar rápido aqui. Isso não é legal, porque esse loteamento, a Vilas, foi construído até essa área verde e essa rua nem está projetada. Dá para ver, mapa, rotatória nem existe. Esse onde eles agora querem passar a rua é área verde, proteção permanente do córrego Garapa. Eu sou morador daqui, nós temos carros sendo assaltados, carros sendo furtados, casas sendo saqueadas, as pessoas, os bandidos, os marginais estão entrando nas casas e aqui será mais uma rota de fuga. Eu sei que algumas pessoas estão felizes com isso, mas a segurança nossa de moradores antigos e os novos moradores dessa localidade está sendo prejudicado realmente por um ato que o governo, a gestão, a atual gestão, não está se importando com isso.